Olá, gente, tudo bem com vocês? Olha, gente, mostrando um pouco da natureza que tem aqui no Ceará. Os pés de serra, gente, aqui, olha que é lindo. A natureza do meio do Ceará, gente, olha isso. Olha isso, gente, que coisa mais linda. A lindeza do meu Ceará, gente, olha isso. Olha aqui. O pé de mandacaru, gente. Acho que é mandacaru, isso é chique, chique. Tá uns nomezinhos, tá florando, gente, olha isso. Oi, tá florando. Vai abrir a flor dele ainda, gente, é o pezinho. Tá vendo? Em cima dessa pedra é verde. Tá vendo? Que lindeza. Olha isso. Aqui é a lindeza do meu Ceará, gente. Olha como é lindo. Andei um tempo aqui e era tudo seco, só os pás. Agora foi que tá verde, né? Olha isso, gente. Olha, gente, como é lindo. Olha, gente, aquela pedra ali. Está de árvore. Os pássaros. Esse é o meu Ceará, gente, olha isso. As bonitezas do Ceará. No pé de serra. Olha isso. Olha, gente, isso aqui. Tá vendo aí, gente? Olha isso. Olha que lindo, gente, isso. Pezinho que não pede nessa rocha de pedra, gente, olha isso. E esse pé de pau, gente? Eu queria saber que pé de pau é esse que tá nesse cercado aqui. Olha isso. Alguém sabe dizer como é o nome dessa árvore? Deixa nos comentários aí, gente, pra eu ficar sabendo que pé de árvore é esse. Às vezes dá pra tirar a casca e fazer medicina, né? Olha isso, que lindo. Imagem maravilhosa e linda, gente, olha isso.